a quantidade de pó que há aqui dentro. Vejam neste cara aqui, que é o sub, certo? Muita, muita sujeira nos dissipadores, nos componentes todos do circuito. Aqui atrás, nesse cooler aqui, enfim, muito, muito sujo em cima do transformador. Isso acontece nesses aparelhos, enfim, porque eles são abertos lá, né? Nós temos aquelas aletas e aí o pó acaba entrando com muita facilidade. E aí, a etapa inicial de uma manutenção como essa, naturalmente, é desmontar as peças, né? Exceto o transformador, que não vi necessidade de remover, mas remover a placa, um cooler que está aqui atrás, para podermos limpar. Esta placa é uma placa grande, enfim, ela tem um dissipador enorme aqui para suportar a dissipação destes dois transistores, né? Desses dois pares de transistores que estão ali, dois capacitores bem grandes, enfim. É um circuito relativamente simples, mas é um circuito que entrega bastante potência neste subwoofer. E aí limpamos tudo, tiramos toda a teia de aranha, tiramos toda aquela sujeirada antes de fazer qualquer teste, porque aquilo pode danificar o componente, já que ele bloqueia a dissipação, principalmente nesses componentes que estão aqui mais atrás, certo? O cooler, ele foi removido também, demos uma geral nele, estava bem sujo aqui dentro. E embaixo dele, infelizmente, como aqui nós temos uma entrada muito grande pela parte externa, ele acabou se oxidando, né? Na parte externa não é tão visível, né? Tem algumas pequenas partes aqui, mas internamente a gente consegue ver bastante oxidação, já que o aparelho ficou um pouco exposto aí à umidade, como nós comentamos também. E enfim, né? Tudo limpo agora. E eu vou montar essa placa, uma placa única, ela fica fixada aqui dentro, e vamos ver se o sub está funcionando. E aí está então o subwoofer do conjunto de home theater Sony Mutequi. Ele está ainda sem a tampa, porque eu estou fazendo alguns testes, mas felizmente neste caso a gente fez uma manutenção de uma limpeza e o aparelho está funcionando, não foi necessário nenhuma intervenção em termos de troca de componentes e etc., como geralmente fazemos por aqui. Então ele está com o seu conjunto de duas caixas woofer, e essas duas caixas também nós já fizemos uma manutenção dela, inclusive nelas, né? Inclusive vocês podem ver aqui na descrição no nosso canal, ou procurar no nosso canal, a manutenção que foram feitas nestas caixas e, na verdade, nas nove caixas que fazem parte do home theater Sony Mutequi DDW7600, do qual este subwoofer faz parte. Então, nesta etapa aqui, eu vou mostrar para vocês ele em operação. Vou dar play aqui em uma música que está num sistema paralelo aqui, sem subs, e aí vou aumentar o volume para vocês verem, notarem a diferença com sub, sem sub, enfim. Quem gosta de um som mais grave vai ter a percepção natural, né, de nós ouvirmos um som com um pouco mais de peso, como é o caso desse aparelho, e ele é um aparelho bastante potente. Então, espero que vocês tenham gostado desse breve vídeo e de ver ao final aqui ele em operação. Mais uma vez, obrigado por estarem acompanhando o nosso trabalho.